close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Fala, rapaziada, começando mais um videozão pro canal. Sejam bem-vindos em meu canal, meu nome é Fernando. Hoje nós estamos aqui na praia de Maragogi, beleza? Pega a visão, que praia linda. Olha isso. Top demais, mano. Nós vamos fazer um passeio de orla daqui a pouco, conhecer os corais e tal, nas piscinas naturais. Eu vou filmar tudo pra vocês, hein, mano. Se você ainda não é inscrito, já deixa o like, beleza? Comenta aí, curte. E tamo junto, mano. Acompanha o videozão aí que vai tá top. Aí, galera, agora nós vamos pegar a embarcação, né, mãe? Dos corais, nós vamos nadar pertinho dos peixinhos. Nós vamos invadir o habitat deles, mas eles deixam, eles são bonzinhos. Olha lá, nós temos que pegar aquele barco lá, ó. E aqui nós vamos tirar, né, porque tem que ir andando até lá. E aí, será que isso vai ser legal? Ai, que delícia, água quente, tudo de bom. Verdade. Aí, galera, que top. Já deixa o like aí, mano. Dá aquela força. Aí. Tia, tô te filmando. Pensa num lugar bonito aqui, que vocês não têm noção. Top demais. As lanchonas. E o legal aqui é que não tem aquelas ondas. Eu já quero fazer xixi, como é que pode? Que isso? O pessoal tá vendo você falando. Ah, sério? Foi mal. Quem nunca fez xixi no mar aí, fala aí. Ou cálice para sempre. Igual que eu tô vendo aqui, meu celular tá na mochila e a água tá quase na mochila aqui. Não, não, tá longe. Aí, galera. Falei pra você comprar a capinha protetora. Doideira, hein? Ó, gasolina reserva. Tá molhando aqui não, né, mano? Mochil. Não. Vai ficar bem embaixo ali. Foi? Molha o chinelo pra tirar ali, ó, por favor. Que eu vou. Da hora, hein? Vamos lá na frente? Você tá onde, hein? Lá na frente. Na sombra? Hã? Na sombra? Lá na frente, então, melhor. O sol? Não, você que sabe. Você tá onde? Olha, galera, que legal. Vou sentar aqui, hein? Daqui a pouco a gente volta. Aí, galera, estamos chegando aqui no desembarque. Olha só. Que legal. Top demais, hein? Nós vamos entrar na água. É nóis. E aí, galera? Voltamos lá do rolê de barco.
O que você tá achando de Maragogi? Não, maravilhosa praia, água quentinha, é um paraíso. Paradisíacas praias daqui de Maceió. De todas as que nós somos, qual você acha mais legal? Ah, eu gosto muito de Paripueira. E a Praia do Gunga, nem sei, Maragogi, são todas lindas. Vale a pena muito. Olha só, galera. A cor da água aqui é diferente. Olha só. E sabe o que é o mais legal? A água aqui é quente, mano. Né, mãe? Quentinha, delícia. A água aqui é quente. Quando a gente fala que é quente, o povo não acredita, mas é sério, velho. E eu sou o cara mais friento do mundo. Eu também. Se a água aqui não fosse quente, a gente não conseguiria entrar. Não. Olha só. Mesmo. Da hora demais, tá? Eu estaria era tremendo. Cheio de lancha, de barco. Nós somos lá na frente aquela hora. Cheio de corais, os peixinhos tudo em volta da gente. Da hora demais. Cara, na moral, se eu pudesse eu viajava pelo menos umas 10 vezes por ano. É top demais, você tá doido. A água é quente mesmo, só minha mãe tava em pé até agora ali. Agora eu não quero levantar. Não, galera, top demais, hein? Top demais. E aí? Da próxima eu quero trazer a Lud. Muito top aqui, viu, mano? Aí, mais um barquinho vindo. Show demais, olha os coqueirão lá. Bonito demais, viu? Rapaziada, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like pra ajudar a gente aí. Se inscreva no canal, beleza? Compartilha com seus amigos. E é isso aí, mano. Tamo junto. E até o próximo videozão. Fui!